E aí, galerinha, que fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para um vídeo para vocês. Vamos lá, nesse jogo aqui. Tá, vamos em normal, tutorial. E vamos lá. Vamos lá, um gelo de neve. Bom, nem preciso explicar muito, né, galerinha, que jogos de nave eu gosto muito, pouca gente conhece jogos de nave aí. A gente tem esses tiros, né?
gente, ó. Ah, encostou no chão, aí morri. Pra mim eu tava voando, né, mas... Nossa. É boss, né? Certeza. Fica de olho na guarda ali. Porque a guarda é nossa única defesa, né? Presta bastante atenção aqui, porque senão a gente morre, né? Eu tenho duas bombas ainda. Esse aqui não destrói. Foi. Ah, o foguinho dele ali que me deu dano. Encher essa guarda. Nossa, o planeta foi pro saco. Ué, não tem pausa não, hein? Tá massa, hein? Esse comando tá super... super fluido. Que isso? Certeza que dali no fundo deve ser o boss, hein? Certeza.
Nossa, por causa de uma pedrinha morri. Tá certo. Ah, achei que a gente ia voltar lá do início, hein? Beleza, a gente tem as bombas ali. Vem, tomei dano. Tá, eu tenho ali. Eu posso tomar 4 danos, tá, galerinha? Tinha uma barra. Tem 4 frasquinhas ali. Seria meu sangue, né? É, agora que vai piorar, né? Claro. Ah, claro. Nossa! Top, galerinha. Top, viu? Agora terminou a primeira fase. Tá, esse aqui é só um recorde, então, né? Tá, não é bastante importante esse aqui. Vamos ver. Segunda munição. Terceiro slot. É, nós não tem. Escudo. Nós não tem. Essa aqui é a nossa bomba, né?
Olha que maravilha! Eu já tomei dano, hein? Tô tomando muito dano. Beleza, bem da hora, hein? Ah, esse laser. Eu achei que era mira, é um laser mesmo, né? Tá, aqui dali é a troca dos tiros, né? Ah, esse laser aí tá osso, hein? Vamos lá, guarda, guarda, guarda. Concentração total aqui, galerinha. Porque senão eu morro. Mas tá da hora, tá massa pra caramba. Eu não sei se a bomba a gente enche gradativamente. Ah, que sacanagem isso aí, hein? Sacanagem isso aí. Ah, bom saber que esse tiro persegue a gente também.
Aquele círculo ali, galerinha, é o HP do inimigo. Entendi, galerinha. Esses cristalzinhos ali, ele enche a nossa granada. Espera. Beleza. Então a granada ali, ó. As nossas bombas ali. Que é aquele canhão de laser que a gente dá ali. Ele vai enchendo com esses cristais aí. Que a gente vai pegando. Esse aqui engana, hein? Tem duas modalidades ali, galerinha, que a gente deixa ela um pouco mais lenta e um pouco mais rápido. É, você que me matou, né? Seu rato. Opa. Perigo. Nosso HP tá indo embora, hein? Tem que passar ali voando porque o carnista não quis deixar. Ah, eu tenho que atirar. Ah. Beleza. Enchendo aí nosso poderio. Agora é o boss, né?
Ah, claro. É, você não tá brincando não, hein? Não tava brincando mesmo. Uf. Ah, não é o núcleo. Vai ser falando rápido, hein? Não acabou? Nossa, tem mais uma. Nossa, ah, me quebrou. Ah, difícil, hein? Difícil demais. Muito difícil. Vamos à última tentativa. Vamos lá, que a gente consegue, hein? Ah, cretino. Eu tava desviando os tiros.
Beleza. Agora foi, hein? Foi? Beleza, fui! Segundo slot, não tem nada. Segundo slot, não. Tá, o que, que a gente pode trocar aqui? Ó, laser. Oi, aí, esse aí é bom, hein? Início. Ó, esse é bom também, hein? Uia! Manda nossa guarda. Tá, eu tenho 12 pra gastar, né? Interessante. Especial. Energy Power. Toque. Isso é bom, hein? Tá, vou pegar essa guarda. Vamos pegar um outro tiro aqui. Isso parece muito bom, hein? Quero esse tiro. Eu quero um tiro, outro tiro secundário. Vamos pegar esse aqui e absorção precisa de 8, né? Beleza, vamos trocar. Tá, o primeiro ali tá trancado, eu não posso tirar, então posso colocar o segundo. Estabilizador. Escada. Beleza. Depois também tá mais dois slots ali. Pra poder ir. Esse tirinho pelas costas aqui.
Muito ralou. Quando a gente perde o... A gente toma um dano, a gente perde o tiro, né, galera? Dê pra vocês perceberem aí. Então a gente fica sem poder usar as outras habilidades. As outras armas, né? Isso, esse tirinho que eu tava precisando. Um gás perigoso. Vamos que vamos. Nossa, apelou pouco ali, hein? Ele não tá pegando tiro? Ah, saquei. Saquei. Como que caiu nisso?
Olha como é que encurrala a gente, olha. Nossa, que caniça. Enfim, galerinha, eu acho que é isso aí. Acho que deu pra gente fragar esse jogo. O jogo é bem massa. Bem da hora. Bem difícil. Tá? É, eu tô passando aqui porque eu já tenho costume, mas pra muitos aí vai ser difícil, hein? Mas é gostoso, é um jogo gostoso. É bem da hora. A gente fica até sem poder falar, galerinha. De tanto que esse jogo tem de interessante. Não é um jogo muito grande, como todos os jogos de nave, mas ele consegue se destacar, tá? É, eu vou deixar na descrição, como sempre, galerinha. Todas as informações, o estúdio, a desenvolvedora, né? Pra quem quiser apoiar os desenvolvedores aí, compre o jogo. Tá? E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, não esqueçam de comentar. Dá um tapa no like, galerinha, que isso ajuda a divulgar o vídeo. E trazer mais inscritos pro canal, que a gente possa estar aí dando uma melhorada. Estamos dando uma melhorada aí. Sempre que é possível. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri. Saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara.
We'll be right back.